Não, isso foi aqui na esquina da minha casa, a Rolândia. Tá, o trem pegou uma carreta aqui e virou tudo. Beleza? Aí, ó. Ó. Entrou dentro da casa da mulher, o Tamar aqui no trem. Tá? Aí, ó. Aqui as peças do caminhão, a carregada de bobina. Meu Deus. Cara, dentro da casa, né? Nossa, dentro da casa, velho. Nossa senhora, que dó, velho.